get up alone. Too heavy on my own. The world is moving on. I'm still standing here, searching for steady ground, a place to settle down. No reasons left to find. One day I'll change your mind, and it won't come easy, but I know it's worth the fight. And I will run across the rivers anywhere with you. I won't give up, I'll take my chances, and I will follow. Oi gente, iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal, né? Por aqui, já é pela manhã ainda. Eu vou fechar. E acabei de chegar aqui no atacadão, ó, com o marido. Vamos olhar aí as promoções da Black Friday, né? Ou Black Fraud. Vamos ver aí. Aí aqui, gente, ó, R$3,88, né, tá Pitu, aí já peguei aqui o carrinho, né, gente, vou pegar aqui esse arroz pra tá levando, ó, tá R$4,99, o arroz pop, R$1,99, gente, tá o espaguete, ó, tá, então eu vou pegar aí, gente, uns 4 pacotes pra levar, que vocês sabem, né, que é eu levar assim no atacado, fechado, porque vai sair mais barato, então eu vou pegar aqui uns 4 pacotes, né? O marido também pegou um carrinho, vai pegar aqui alguns refrigerantes, algumas cervejas, ó, tá? Pra colocar lá no comércio pra vender, que fica lá, né, gente? Quem tá chegando aqui no canal agora. E tá enchendo aqui o carrinho, né, gente? Porque esse carro é maior, é pega mais coisa, e eu fico com um carrinho pequeno. Porque aí eu vou pegar algumas coisas lá pra casa também, tudo, ó. E a cerveja tá na promoção de R$1,49, se eu não estou enganada, esse valor. Tá, meninas? Aí eu peguei aqui arroz pop, arroz parbolizado e os macarrão. Aí já vim pra cá, ó, por R$1,59, tá, gente? Eu vou levar os flocão, que a gente bota lá também, ó. Eu vou pegar uns 3 pacotes. Ó, né? Coloquei aqui no carrinho. Vou pegar aqui um fardo de café. Levando, gente, fechado, se é mais em conta. Aqui, gente, é perto dos cafés, tá? Aí tava essa promoção de R$2,90 desses potes aqui. Eles são perfeitos, gente, pra pôr o tempero, ó. Já colocar o colorau, né? Chimichua, orégano. Fica tudo organizado nele. E ele encaixa um em cima do outro, ó. E tá, gente? Um pelo outro, tá? Por R$2,90, tem um maior também. Mas eu acho mais bonitinho, gente, os pequenos. E aqui, gente, por R$22,90... Eu achei bem carinho, gente. E tá esses garfos da Tramontina. Eu não acho que seja promoção. E R$94,90 tá esse jogo aqui, ó. De facas. Que tem um cabo colorido. Eu não achei, gente, o preço bom, não. Aí tem a tábua, ó. Tá? Tábua de carne. Ó, gente. Tá custando R$9,99. E por R$21,90, gente, tá... A concha, a colher e a espumadeira, uma pela outra também. Já vindo pra cá, por R$16,92, gente, tá a dúzia do creme dental Sorriso. Então, eu vou levar umas 3 dúzias, tá? Porque lá, gente, eu acho que nem tem mais já, tá? Se tiver 1 ou 2 unidades, vou colocar aqui umas 3 dúzias e o marido vai colocar com gato, tá? Ó. R$7,89 e R$14,99 e R$9,80, gente. Aqui é com 2 unidades, tá? Ó. Eu não vou levar essa, gente. São um pouquinho cara. Aí aqui, menina, vim pra essa seção aqui, ó. Por R$12,90 tá esse spot pra colocar café e açúcar. Eu achei que estão valendo super a pena. Porque eles vedam muito bem, ó. É hermético, né? Aqui é com os potinhos que eu mostrei pra vocês. Vindo pra cá, ó, por R$2,99 também tá esses. Esses daqui, ó, tem um tamanho bom. E, gente, eles são muito bons de vender. Já coloquei lá no mercadinho pra vender deles, venderam todos, tá?
Mostrando aqui para vocês. E tá de R$ 2, gente. R$ 39. Bem em conta mesmo. Aqui tem mais algum. Aí aqui tem, ó, por R$ 10,90. Eles são bem grandes, gente, para colocar café. Acredito que pega aí 2 pacotes de café de 500. De 250, gente, cada um. Ó. Aí tem sem a estampa de café, é R$ 9,49. E R$ 10,90 com a estampa assim, se for de café ou açúcar. Esse tem uma qualidade muito boa, gente, de colocar café e açúcar, tá? Olha aqui, meninas, essas bolachas também, ó, tá na promoção da Nutri. Tá, ó, gente, tô olhando a validade, né? Porque às vezes coloca na promoção e a validade tá próxima. E tá, gente, dois e pouquinho se levar o fardo fechado, vai ser mais em conta. Então, eu vou levar, né, meninas, um pacote fechado. E tem essa mais baratinha aqui, ó, é R$ 1,99. Coloquei, tá, gente, um fardo. Vim pra cá, meninas, eu vou levar aqui 2 pacotinhos de massa de fazer bolo. Eu tô sentindo falta pra fazer um lanche da tarde pra gente tomar um cafezinho, tomar com suco. Tá, vou escolher aqui. Gente, 2 pacotinhos dessas massinhas prontas de fazer bolo. Essa da Maratá tá R$ 5. Tá? É, essa daqui, gente, tá R$ 3,89. De coco, de cenoura. Eu tava querendo mesmo, gente, chocolate dessa marca, mas não tem. Então, vou pegar essa daqui mesmo, ó. Também elas são muito boas e gostosas, né? Eu vou pegar essa de chocomousse e uma só de chocolate. Tá? Ó, chocomousse, eu nunca comprei dela, gente. Vamos ver se vai sair bom esse bolo. Quando for fazer, eu mostro pra vocês. Eu vou pegar esse de chocolate, tá? Ele é R$ 5,99. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. And get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty. Aí aqui eu vou dar uma passadinha, né, na van, meninas, porque fica perto do atacadão, tá? Então, passou do atacadão, já tá aqui na van. Vou dar uma passadinha aqui, vamos olhar as promoções aqui da Avon junto comigo. Aí aqui, gente, já estamos na van, tá essa mesa aqui maravilhosa que eles montam, né? Vindo pra cá, gente, tá essa garrafa aqui, ó, que eu achei ela muito bonita e a cor, né? Essa cor cinza, né? Muito bonitona mesmo, gente, eu gostei bastante. Não conheci esse modelo, né? Eu acho que ela é nova aqui na van e tava custando, gente, R$ 100, né? R$ 99,99, R$ 100. E essa daqui, gente do céu, ó. Que lindona também. E tava custando o mesmo valor, tá, gente? R$ 99. E 99, a tampinha dourada com branco, perfeito para montar aí no cantinho do café. Olha, meninas. Olha aí que não é lindona mesmo. Vindo pra cá, né? É, tava custando, gente, 99 a chaleira, né? Tem na cor vermelha, preta. E essa, gente, por R$ 149,99. Que tem alcinha imitando madeira, tá? Ó, eu achei ela muito lindona, essa chaleira, e ela é bem grandona. Tem com cabo preto também, ó. Gente, mostrando aqui um pouco pra vocês. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do?
last night. Can someone make this headache away? Yesterday was supposed to be quiet, being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, oh. Aqui, gente, tô olhando aqui os panos de prato, tá? Porque aqui em casa gasta muito pano de prato. E eu acho muito bom, gente, esse tipo de toalhinha, porque eles não saem fiapinho nos pratos que a gente vai secar. E não deixa, né, aqui esse fiapo. Então, gente, eu tô olhando aqui. Esses daqui tá na... tem uns de R$ 5 e outros de 6, tá? Mas a maioria, gente, era R$ 12, 10, varia de preço. Tá, gente? Eu acho que esse jeito deixa a bolinha no... A gente seca e tava custando R$ 6, tá? E esse de aqui tava de R$ 5, meninas, ó. Tipo, toalhinha, tava muito bom o preço. Eles são bem pequenos, tá? E não são tão grandes. Mas dá, né, pra secar as coisas, né? Deixar na cozinha, ó. Varia de preço, tá, meninas? Esse aqui também tá 5. E assim vai, tá, gente, ó. Mostrando aqui um pouco pra vocês. Vindo pra cá, por R$ 49,99, gente. Ó, que boleira mais linda. Dessa marca aqui, né, que vocês conhecem, ó. Bem conhecida. De acrílico, né, toda branquinha. E aqui, gente, na van tem a linha completa. Tem a boleira, tem o açucareiro, tá, gente? Tem a mantegueira, ó, o açucareiro com meu fofinho. Bem bonitinho, né? Todo branquinho. E por R$ 19,99 é o sucareiro, tá, gente? Ó. É porta-queijo, né, gente? Ó, redondinho. Tá custando R$ 34,99. Tem a linha completa aqui, a mantegueira também, ó. Tá? They keep on telling lies. That is how we stay alive. So you know that I don't mind about what is wrong and what is right. We keep moving in different rhythms. Still I know what you feel. We keep moving in
Aí aqui, gente, tava mega promoção desses edredom, tamanho queen, tá? Tava custando, gente, R$ 69,90. E aqui, gente, essas florzinhas decorativas, né? Pra colocar na árvore. Ou decoração de Natal mesmo, tá? Tava custando R$ 11. As bolas, gente, não baixa de jeito nenhum. Pense numas bolinhas caras, né? Se for pra colocar na árvore. Essas pecinhas, gente, tava R$ 11. Tava, gente, tava na promoção. E aqui, meninas, vim dar uma pesquisada no meu rack. Tá num rack aí pra sala. Eu vim aqui numa loja, ó. Esse painel aqui ripado, ó. Como ele é bem bonitão. Ele é de LED, tá, gente? Vou baixar a prateleira. Ó, gente, tem esse outro modelo aqui também. Só que esse é 2,20 m e o outro. Aqui, né, gente? A gente já chegou, né? Foi um pedacinho. Já tirou as coisinhas do carro, ó. Tá? Agora já tá arrumando aqui as coisas. Larissa tava aqui, mas foi pra casa, ó. Tá, gente? Já arrumou o macarrão que a gente comprou? Aqui eu comprei na minha cidade mesmo, tá? Aproveitei algumas Black Friday aí, que tava dando no supermercado grande. Tá, gente? E peguei, ó. Tá aqui de macarrão. A gente comprou um bocado de coisinha que tava faltando, ó. Tá? Sabonete. Maionese. Eu peguei uma caixa fechada de maionese. Aqui, ó. É não, aqui é o Nescafé. É uma caixinha da pequena. Aí peguei também, gente, ó. É, creme dental. Essas verduras é da minha mãe, né, Dora? De mãe? Que tá na caixa, ó. Pra levar lá pra casa dela. Ó, peguei mais algumas coisas aqui, ó. Cerveja. Já tá arrumando logo aqui os flocão, né? Que tem pouco, ó. E é isso, né, gente? Comprei nesse café refil, ó. Feijão tá lá. Aqui, gente, foi que eu peguei lá pra casa, ó. Que tá faltando maçã. Laranja e uma vagizinha, né? Que eu sempre gosto. Ó, eu vou levar isso aqui pra casa agora. Tá? E vou ver, gente, se eu lavo minha área hoje. Tá suja lá, suja demais. Aí aqui, gente, ó, a laranja eu coloquei lá pra cozinha e vagem, né? Aí aqui, ó, peguei também cebolinha roxa. Esse biscoitinho aqui seco, ó. Tá? Foi só umas comprinhas, gente, aqui pra casa, porque é coisa mesmo. O restante ficou lá no mercadinho. Aí peguei também dois massa de bolo, ó, pra tá fazendo bolinha tarde pra tá lanchando, ó. Peguei um de chocolate, tá? E peguei, gente, esse aqui de chocolate mousse, né? É chocomousse. Vamos ver como é que vai ficar, né? Quando eu for fazer, eu vou fazer a instrução que tá aqui no pacote, né? Só não gosto, gente, de colocar três ovos, que eu acho que é muito exagero pra pouca massa. A única diferença que vai ter é que eu não vou colocar três, ó. Vou colocar um. Né, gente? Foi só isso aqui mesmo, ó. E as laranjas e as outras coisinhas que tá ali na cozinha, tá? E agora, né? Vamos faxinar aqui a sala. Aí aqui, gente, né? Virei a cama pra mostrar pra vocês. Já é a tarde. Eu já comentei aqui, já cheguei. Aí o que eu vou fazer, gente? Eu vou tirar essa moto daqui. Vou abrir a porta da loja, ó. Porque pela manhã eu não consegui fazer nada. Tá? Gustavo tá aqui assistindo, né, Tavinho? Gustavo? Tá aqui assistindo, meninas, ó. Aí vou jogar logo uma água aqui na sala, que tá bastante suja. Vou lavar aqui minha área também, tá bastante suja. Além de suja, gente, minhas plantas estão tudo precisando de água. Aquela lá chega tá murcha, ó. Bichinha, já tá murcha. Vou lavar logo aqui tudo, ó. Ó como tá sujo, gente. Tá bastante sujo mesmo. Tá? E é isso, né? Eu vou faxinar aqui a sala, né? Ver o que é que vai dar pra fazer hoje. E quando for amanhã, né, meninas? E a gente continua, tá? Porque eu também tenho que guardar as laranjas, as coisinhas que eu comprei. I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. So much better. I don't fit to your bars, beauty queens with down no flaws. You can do better. Beauty queens with final flaws.
baby, dance the night away. I'll kick my shoes off if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it, you can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Sunshine on my face, so dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet, be into myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing. Aí aqui, gente, ó, já tirei os pozinho, o pozinho das coisas, né, aqui do painel da TV. Tirei aqui do aparador, tá? E nesse outro lado aqui também, né, gente, já varri aqui. Já levantei as coisas, não aspirei o sofá, gente, mas eu vou aspirar ele, tá? Amanhã, não sei se hoje vai dar tempo, eu vou dar uma aspirada nele antes de eu colocar a manta nova, tá? Pra tá decorando aqui. Mas tá assim, gente, ali, ó, foi o papagaio que ficou, tá sujo. Aí eu vou lavar, né, gente? Aí empurrei a cadeira pra cá. Deixa eu ligar aqui a lâmpada. Coloquei a cadeira pra cá. A planta artificial, ó, que eu vou levar lá pra minha mãe. Eu já separei, já deixei ela aqui.
Vou primeiro limpar para depois levar para lá. Vou pegar, gente, tirar ela do vaso, que está aí só com plástico e revista. Vou lavar esse vasinho aqui, ó. Já vou levar ele todo limpinho para lá, tá? Gente, e é isso, né? Agora eu vou tacar uma água por aqui e jogar água nas minhas plantas. Mas aqui eu já varri também, ó. Off the wall, but tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Drive a faster car, lay my troubles to rest, blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can. You told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there in my mind. But I just don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Don't know how.
I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Já terminei de fazer a faxina bem completamente, bem pesadona aqui, ó, na minha área. Tá à noite, meninas, ó, já escureceu, tá? E... Você lavou a Lavei. Acho que é boca que eu não vou. Não acredito, não. Vai levar tudo, não. Não, depois eu vou lá olhar. Mas, olha essa luz. Olha a potência dela. E deve estar sendo fraca. Aí aqui, gente, ó. Já terminei tudo, mas até me ajudou a puxar aqui a água nessa parte, ó. Tá tudo limpo. Já pendurei essas duas plantinhas que eu tirei pra colocar água nela, né? Tava seca. Joguei tudo aqui água, tá? Tudo molhada, ó. Tudo limpo agora, sem poeira. Essa não tirei, fiz só jogar por cima mesmo, ó. E a que fica pendurada aí, gente, tá ali em cima da cadeira, tá? Porque eu vou ter que pegar uma cadeira pra me subir pra colocar. E aqui, ó, também, ó, joguei água em tudo. Já coloquei essa mambaia, a jiboia aqui. Essa outra aí, ó, tá secando, gente. Eu acho que é muito sol que ela tá levando aqui, ó. Aí joguei água.
E tá assim, né, gente, ó. Tudo limpo aqui. Tudo limpo, né, ó. Falta colocar o carro tá lá fora, tá? Mas já tá enxuto, eu tô esperando secar mais lá a calçada pra subir com o carro, pra colocar aqui, fechar o portão. Mas, gente, por aqui, ó, graças a Deus já dei de conta, né? Tá tudo limpo agora, as plantas aguadas. Aqui também, ó, na sala. Lavei, gente, porque eu tava precisando lavar, sabe? Aí, ó, tirei a planta de lá, que eu falei pra vocês, tá aqui, pra me depois limpar, levar lá pra minha mãe. Mas depois eu vou levar pra lá, eu levo vocês comigo, tá? Aí aqui falta aspirar esse sofá, vou deixar pra amanhã. Mas o chão já tá lavado, né? Tá bem adiantado. E as coisas tá sem poeira, gente, ó. Liguei aqui a árvore, né? O pisca-pisca. Falta colocar, gente, a saia aqui embaixo, que eu já comprei. Os laços, sabe? Quero mudar um pouco a decoração aqui, tá, gente? É, mas eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Porque agora já tá à noite. Tá escuro, né? Um pouco, não sei nem como, o tamanho desse vídeo, como é que tá. Aqui, gente, ó. Larissa ainda tá na cozinha pegada, tá? Ó. Já tá ali. Lavou aquela montanha de louça já. E é isso, né, meninas? Porque foi ontem e hoje. Foi bem corrido por aqui, né? Tem outras coisas também pra resolver. Gustavo tava falando que eu lavei aqui. Lavei, gente. Eu joguei uma alguinha por aqui sempre, ó. E mesmo a cachorra fez xixi aqui, ó. Tá vendo que uma fez xixi? Ele tá dizendo que eu vou ter que lavar de novo. Mas eu vou jogar água pra lá e puxar e colocar um pouco de água sanitária e sabão em pó, tá? É, elas estão soltas. Foi tu, Sol. Foi você que fez xixi ali, porque tu não foi pra rua, Sol. Ai, Senhor, é assim. Aí lá tá aberto o portão, aí fugiu. Eu vou dar uma limpadinha lá agora, né? Pra... Gente, tá colocando a manta aqui. Quero mudar lá, né? Colocar a saia. E o junco, gente, tá aqui, ó. Ó. É isso aqui, gente, ó. Bem bonito. Eu vou colocar na minha árvore, né? Vamos ver como é que vai ficar. E achei a saia, gente, ó. Bem bonitinha a saia também. Eu tinha vermelha, mas eu preferi assim, nessa cor. Com detalhe vermelho. Tá aqui pra colocar também, né? É isso, né? Sim, gente, é, vocês viram lá na loja, né, que eu fui olhar o rack com painel. Eu quero o meu ripado aqui pra botar, ó, que eu acho que isso vai combinar, né, colocar aqui um... Olha o jeito que tá ela, gente. Que foi, Sol? Tu tá assim? Aí, é atrás de carinho, tá? Tá alisando ela. Aí, gente, ó, o rack que eu tô pesquisando com painel é aquele ripado grandão. Ele tem 2,30 de tamanho. Eu acho que vai ficar legal aqui na sala, nessa parede. Aí eu vou me pegar a treina, ainda vou medir 2,30. E tem ele também, gente, com 2,80, tá? Aí eu vou medir direitinho. O que tava lá já tava vendido, tava com o nome vendido. E o moço falou que não tinha mais dele. Tinha de outro modelo, mas eu não gostei, tá? Mas tem na internet, gente, pra vender. E já tô pesquisando, sabe? Se der certo, vou tá tirando. E é isso, né, gente? Ó, finalizar aqui a sala. Sol, mulher, se ajeita. Se ajeita, Sol. Aí aqui, gente, é a mesa. Ainda continua, né, com as coisas aqui em cima, tá? Já tá à noite. Aí Larissa ficou com a cozinha, ó. Tá? Tá lavando louça, já guardou louça. E vai dar uma organizada na cozinha, tá? Porque hoje foi bem corrido mesmo, não deu tempo pra fazer nada. Aí aqui, gente, já é no dia seguinte, né, que nem eu falei pra vocês ontem, já foi à noite que eu já terminei de fazer aquela faxina completa aqui na minha sala mesmo, de lavar tudo, ó. O chão tá limpinho. Já deixei meu tripé lá, tá? Aí aqui, vou aspirar, gente, o sofá bem rapidinho mesmo, porque eu quero colocar a manta nova, né, pra tá decorando aqui a sala. Já peguei os laços lá, ó, porque vamos, gente, vamos aí, né, redecorar aqui minha árvore, né, pra ajeitar. Porque essa, ó, isso aqui já, eu acho que foi Gustavo que pegou lá de cima e já colocou aqui. Aí eu vou arrumar, gente, colocar a saia, tudo bonitinho, tá? Vamos decorar aí a sala agora. Então, o sol hoje tá bem bom, né? Como sempre, ó. Já abri tudo, tá tudo limpinho aqui, tá, gente, ó? Falta só fechar aqui esse portão. Colocar a planta, gente, nem coloquei de volta ainda, mas deixar ela tomar uma claridade, né? Ó, aqui tá tudo faxinado, tá vendo, gente? Como adiantou bastante eu ter começado ontem, né, ó? De tardezinha mesmo, já tarde. Mas hoje pela manhã, né, eu já não vou mexer aqui. Vou só decorar aqui minha sala mesmo, né, pra adiantar, ó. Tá?
E é isso, né, gente? Eu vou começar logo aspirando aqui e depois eu coloco o tapete aqui de volta. Tick-tock, the clock is ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I missed you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. It's my fault, I messed it up, and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. Yes.
Aí aqui, gente, já terminei, ó, de decorar minha sala, tá? Nova decoração aqui na minha sala, usando as comprinhas novas, tá, gente? Já arrumei aqui a árvore, não sei como é que ficou. Eu acho que ficou até melhor, né? Do jeito que tá agora do que antes, gente. Porque eu andei puxando mais esses galhos pra baixo, ó. Tá? Porque tava muito pra cima. Aí preenchi mais com laço, ó. Foi 15 laços que deu o rolo de fita, né, que eu comprei. E ficou assim, gente. Agora eu não vou mexer mais na árvore, né? Ela vai ficar do jeito que tá aqui, ó. Aí coloquei, gente, o junco aqui ó, no pezinho da árvore. E coloquei a saia, gente. Porque, gente, primeiro eu comprei esse junco, depois eu fui em outra loja e tinha a saia. Eu fui e comprei, tá? E ficou assim. Não sei se vai permanecer assim. Por quê? Porque vocês sabem que tem as cachorras, né? E elas são bem buliçosas. Mas espero que elas não mexam aqui, né, ó. Mas ficou lá cobertinho o pezinho, ó. Eu acho que super combinou, né. Eu tinha, gente, vermelho essa parte, mas eu não quis aqui nessa cozinha assim, dourada mesmo, assim, do junco, tá? E a árvore ficou assim, gente, ó. Coloquei outro pisca-pisca, coloquei lá por trás também, ó, pra tá piscando. E ficou assim, tá, gente, ó. Eu não vou mexer mais nela, ela vai ficar assim. Se tiver de ajeitar um pouquinho aqui, ó, porque tá virando. Porque virou aqui. Deixa eu ajeitar aqui. Pronto. Ó, gente, ficou assim, tá? A árvore de Natal de 2023, né? Então, já decorei aqui minha sala, decoração nova, usando minhas comprinhas. Coloquei o tapete de volta. Aqui, né, que vocês viram, lavei ontem já pra adiantar. Né? Então, já tô livre, né, da sala, de tá faxinando por hoje, né? Ó, gente, com a saia, como dá outra visão, né? Lá no pé da árvore, né? Ficou bem mais organizada, assim, ó, com a saia. E aqui, né, gente, se Deus quiser, em breve vou trocar meu rack, né? Se Deus quiser, né, do jeito que eu quero, ripado, amadeirado também. Vocês vão ver aí, tá? E por aqui, né, gente, ó. Tudo limpo, organizado. Aqui eu já mostrei pra vocês. Ali tem uma cachorrinha. Aqui tem uma cachorrinha ali deitada. Marie, ó. Fugiu, o marido saiu, tá? Tô só aqui em casa. Tá, gente? Ah, meninas, no vídeo comprei, eu mostrei pra vocês que foram 4 capinhas de almofada. Foram 2 vermelhas e 2 essa dourada aqui, né? Eu preferi, gente, colocar só uma vermelha mesmo, pra não ficar muito cheio. Ó. E coloquei essas 2 aqui, ó. Tá? E ficou assim, gente. A manta, gente, não tem uma boa qualidade, sabe? Mas ela só vai servir mesmo assim pra botar no sofá, usar como piseira na cama. Ela é que nem aquela cinza que tá furadinha, sabe? Ela é bem fininha. Mas é pra usar, gente, no dia a dia, ó. Assim, pra tá decorando, né, a casa. Então, ficou assim, tá, gente, ó. A sala, né, graças a Deus, toda faxinada, organizada, né, gente? E a sala de janta, né, também eu quero colocar trio de mesa, que é do tema de Natal que eu comprei. Tem as capinhas lá que eu tirei. Tá, gente, ó. Aqui tudo tá pra lavar, pra limpar aqui também, falta. Aí aqui, gente, na cozinha, ó, tá a louça que Larissa lavou ontem à noite. Já tem mais algumas sujas. As comprinhas que a gente fez, né, ó, tá aqui, gente, porque ainda falta organizar na geladeira. Mas já é hora de almoço, né? Então, o que eu fiz hoje? O quê? Lasanha! Lasanha de macarronada, é? Meu pé de feijão que secou. Era desse tamanho assim. Secou. Só ficou um feijãozinho que sobrou. Ele planta, gente, os pés de feijão. Ô, oh, meninas, é rapidinho. Eu coloquei uma carne moída pra cozinhar. Fiz uma macarronada aqui, ó. Com queijo e carne moída, tá? Coloquei queijo na segunda camada e na última camada. Já vou desligar porque já vai estar pronta. E vamos almoçar, né, gente, agora, porque já são 1 hora da tarde já. Então, fiz uma macarronada bem rapidinho mesmo pra gente almoçar. E, gente, fiz uma macarronada, né, bem rapidinho pra almoçar, porque eu faxinei lá a sala, né. Ó o papagaio. Faxinei, gente, decorei lá, fiz algumas mudanças. Fui no atacadão, fiz compra, compartilhei com vocês, tá. Foi ontem, gente, foi bem corrido. Mas, graças a Deus, dei de conta, né, quando cheguei de tarde, descansei um pouquinho e depois já... Lavei lá, né, a frente e tudo. E hoje, né, por aqui já é no dia seguinte, tá? Dei preferência logo lá à sala pra me finalizar. Aí quando terminei, gente, já era o quê? Umas 11 horas já. Aí fui preparar um almoço bem rápido, que foi uma macarronada.
Então, a gente vai almoçar agora, eu, Larissa e Gustavo. O marido tá lá no mercadinho, tá, gente? E vou finalizar o vídeo de hoje por aqui, tá, ó. Aí tem a cozinha pra arrumar, pra limpar. Vai ficar aí pros próximos vídeos que eu for fazer. Agora de tarde eu vou gravar pra vocês, tá bom? Tá, gente? É, espero muito de coração que tenham gostado de ter me acompanhado aí meu dia, tá bom? Minhas comprinhas aqui por lá. É, decorei, né, minha sala, tá bom, gente? É, fiz um tour lá pela van, bem lá por cima mesmo das promoções. Que tava, né, gente, aquelas edredom, tava muito bom o preço. Mas eu me segurei, gente, eu não peguei, porque eu tenho que me programar que eu quero trocar o rack da sala, né? E já andei lá pesquisando qual é o modelo que eu quero e tudo. E é isso, né, gente? Enquanto for acontecendo aqui, vou estar mostrando pra vocês, tá bom? Fica aí todo mundo com Deus, tá bom, gente? E até o próximo vídeo, se Deus quiser.